Quem é que meteu o iPhone? Foste tu! Ok, eu ia meter ali atrás! Estava assim, Jorge, estava assim. Olha, é bem três ao burro e burro no chão. Olha, melhor, olha, já sei, vocês querem ver ainda mais. Não vais acreditar. Já percebi. Tirando-me lá a direita a falar, eu já percebi. Outra vez. Vocês querem ver ainda mais nervoso, não é?